Tinha que ser de orelha. Se os cana põem mão em mim, cês não vão mais me ver. Mas tá tranquilo, tô feliz e já fiz meu papel. Tem herança pra 15 gerações, caso eu morrer. Enquanto isso, que já tu nós tá cortando. Não tem dificuldade alguma pra eu te entreter. Despedaçar seu coração de uma forma cruel. Fudendo com essa cretina e um Audi TT. Conversível olhando as estrelas desse lindo céu. É bandido, né? Tá jogando na cara. Esse mês foi 50 mil em hora aleatório. Vê se nós gasta bem, muito mais arrecada. E toda festa que fazemos é um pastor. Tu que é bandido, né? Tá jogando na cara. Esse mês foi 50 mil em hora aleatório. Vê se nós gasta bem, muito mais arrecada. E toda festa que fazemos é um pastor. Só lançamento, né? Exclusividade é aqui, ó. Funk da quebrada. Pesado, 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 pesado. Se os cana põem mão em mim, cês não vão mais me ver. Mas tá tranquilo, tô feliz e já fiz meu papel. Tem herança pra 15 gerações, quase eu morrer. Enquanto isso, que já tu nós tá cortando. Não tem dificuldade alguma pra eu te entreter. Despedaçar seu coração de uma forma cruel. Fudendo com essa cretina e um Audi TT. Conversível olhando as estrelas desse lindo céu. Tu que é bandido, né? Tá jogando na cara. Esse mês foi 50 mil em hora aleatório. Vê se nós gasta bem, muito mais arrecada. E toda festa que fazemos é um pastor. Tu que é bandido, né? Tá jogando na cara. Esse mês foi 50 mil em hora aleatório. Vê se nós gasta bem, muito mais arrecada. E toda festa que fazemos é um pastor. Ave Maria, tinha que ser de orelha.